Fala pessoal, sou Vera aqui com mais um vídeo para vocês. Galera, e hoje vou mostrar para vocês quatro ofertas que o Serasa me liberou de cartão de crédito, tá bom? Então, se você gosta do assunto referente a cartão de crédito, contas digitais, empréstimos e muito mais, já deixa aqui abaixo seu like, se inscreva no canal e fique até o final desse vídeo que vou te dar uma dica muito importante, tá? Uma dica que pode evitar derrubar a pontuação dos seus scores será, ok? Então, quer saber mais? Fica comigo até o final desse vídeo, já deixando o seu like, tá bom? E lembrando que aqui na descrição vou deixar alguns links para abertura de contas, mais cartões de crédito com ótimas taxas de aprovação. E ainda vou deixar disponível para você o link do nosso grupo de WhatsApp, totalmente gratuito, para você participar e tirar todas as suas dúvidas a respeito de cartões de crédito, empréstimos, aumento de limite. E muito mais, tá. mas tem vários participantes, e sem dúvidas, um deles pode estar te auxiliando. Bom, pessoal, como vocês podem observar aqui, já estou na tela inicial do meu Serasa Score, né? E vocês podem ver aqui que a minha pontuação é 806 pontos, tá, galera. É isso mesmo, tem em torno de 806 pontos. Segundo o Serasa, é considerado uma pontuação muito boa, tá. Só que lembrando, galera, que uh, a pontuação do Serasa não significa dizer se ele tiver lá em cima que você vai conseguir todos os cartões de crédito, OK? O que mais influencia também é o sistema SCR do Banco Central, que vai fazer uma análise interna do seu perfil para os bancos saber de fato se podem estar tá liberando cartões de crédito para você e empréstimo, OK? Então, a aprovação de cartões não é baseada apenas no Serasa Score. Bom, galera, agora vocês observam, vou estar tá clicando aqui na opção Início e nessa próxima tela vocês já observam aqui né, algumas ofertas disponíveis de cartão de crédito, ok? Ofertas de cartão de crédito, Neon, conta digital mais cartão de crédito, conta digital mais cartão de crédito PicPay, tá? E aqui vocês podem ver que o limite de crédito a consultar, tanto no Neon, quanto também no PicPay, tá galera? Lembrando que os cartões têm anuidade zero. Vou clicar aqui na setinha, ó. E aqui galera, vocês podem ver que eu tenho o cartão SX e também o cartão do Banco PAN. Ambos com anuidade zero e o limite a consultar E agora galera, eu vou te revelar aqui o um macete né, que muita gente está fazendo E está tendo a pontuação em queda por conta é, dessas consultas, ok? Vamos lá galera, eu vou voltar aqui né, para os dois cartões iniciais Primeiramente vocês podem ver é, que o limite do cartão de crédito Neon, PicPay uh, E também aqui do SX e Banco Pan Ambos estão com limite a consultar, tá galera? E aqui já quero revelar para vocês que não importa quanto você tenha de pontuação no Serasa, tá? Você pode ter até a pontuação máxima de mil. Porém, se você solicitar esses cartões aqui que não mostram o limite, dificilmente você vai ter 90% de chance de ser reprovado, tá, galera? Geralmente, quando o Serasa disponibiliza aqui os cartões e não mostra o limite, é, praticamente você está quase com 90% de chance de reprovação, tá, pessoal? Então, não solicite aqui o cartão, tá? Não venha cair aqui na furada, ó. por exemplo aqui, ó. Se você clicar em pedir cartão de crédito, né? você vai preencher todo o passo a passo e por fim é você será negado ou então não receberá a resposta aí do parceiro, ok? Então fique muito atento, tá galera? Só solicite esses cartões, galera, se tiver disponível aqui abaixo o valor do limite para você contratar, ok? Caso contrário, não recomendo você estar solicitando nenhum desses cartões. Pode dar ruim na pontuação do seu score. E lembrando, galera, que eu já tenho aqui, inclusive, esse cartão do Neon disponível, né? Tenho também o PicPay disponível, uh, tem o cartão SX e também o cartão PAN, tá? Todos com a função crédito liberado, ok? Então, para mim, não faz sentido né estar tá pedindo aqui também esses cartões, tá? E, basicamente, pessoal, o vídeo de hoje é esse, apenas para te alertar em relação a esses cartões do Serasa que muita gente é, tem reclamado, tá? Então, resumindo... Se você solicitar algum desses cartões aí no Serasa e não tiver aparecendo o limite que tem disponível, te aconselho não solicitar, tá galera? Quando tiver disponível apenas aqui, ó, limite de crédito a consultar, provavelmente vai ser furada, tá? Não vai valer a pena você solicitar esses cartões. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje, um vídeo rápido e básico, apenas para compartilhar com vocês um pouco de experiência que eu tenho aqui, né, no canal, em relação a cartões de crédito e Serasa, ok? Então, se você gostou, Deixe aqui abaixo seu like se você não sabia disso. E se tiver alguma dúvida, comente aqui abaixo, ok? Que é assim que possível estarei é, respondendo a sua dúvida. E ainda vou deixar o link do nosso grupo de WhatsApp para você participar de forma totalmente gratuita aí, e tirar todas as suas dúvidas a respeito de cartões e contas digitais. Vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos vocês e a gente se encontra no nosso próximo vídeo. Valeu!